Laganospapia di zeta aki aue. Oregano. Oregano ta un zeta kunanta traha dor di primi e blacinan di e mata oregano. E aki mi ti un po' tre pavo di e blaci di e oregano. E e blaci ki ora nan pers nan junto e ta saca un zeta. Anto e zeta i ta e zeta concentra kunostin aqui na nan pavo. Orgânico concentra e não tem nada, nada a ver com nota e orégano. Nada de químico tampouco. Ezeta aqui tem sua estrutura normal, maneira de natureza, está constituída de um produto que chama, a minha conhece, carvacrol. Isso não que conhece, escreve pode estar conhecer carvacrol, a mim não conhece. Pero esseita é substância de plástico que está fazendo o trabalho. O trabalho de orégano está uma coisa incrivelmente bom. Está antibacterial, antifungal, antiparasítico, antiviral e está estimular bom imune sistema, boa resistência. Essa aqui está exeta comida recomendável beber, botar beber ele com den água. Bebe, tá smacking de que fuerte. Mio vou poner de cápsula. Use ele cubo. Essa aqui, e assim ele põe bani por cama. Ora, e uma da sali, e se te ajudava. Também vou pôr ponele de momang e rolele. Tu infecção de bactéria com vírus, orégano tá bom, amigo. Bota poner de um cápsula, se bota em cápsula de plástico baixi, bota rabrina, baixa e oregano adem, serre. Não se for piano de um drop of dois drop, não rope. Ok, vou pôr, ponele também, bota pôr um tique de um cuchara de zeta. Se te coco, a mim te usa essa aqui, pero não te mexe essa aqui, bota quaco tá, bota pôr um tique, então bota pôr junto, então bota smer, bo corpo a cunê. Bo pôr bebê ele contra de bicho, se um gênero te pensa que tem bicho of parasite, essa aqui tá um bom coço pra botuma. Se botin, me vou contar de cena papiamento. Lá nos pisa, tá aqui a minha coisa, é tô preto, não, que tá crescendo na boca, na boca, tem minha frete, não? Frete, vou pôr o zele, riba e frete, vou pôr mengue com frankincense, nossa papia vai acabar de frankincense um tique, pero vou pôr mengue com frankincense, até frankincense aqui, então assim, e pôr ajudava para quitar coisa. Se você tem pneumonia, tuberculosis, tudo isso, isso aqui está por remédio. Se você tem progesterona abaixo, isso aqui está por remédio. Se você tem infecção de urinaria, você pode beber junto com lemongrass. Eu mesmo não tenho lemongrass aqui. Pera, me bota. Isso não é uma malagueta. Você pode beber junto com lemongrass, beber ou juntar. Se você tem ringworm, candida, tudo isso aí não está aqui, está por remédio. Juntele ribanã, com tique zeta e coco, junte orégano, isso aí te ajuda. Ainda não que tem reumatismo, me mestre usele para me artritis feeling, te ajuda mais a bom mês. Ou se você tem carpal syndrome, que não é assim aqui também, isso aqui está bom. Queremos ou não, se você usar ele bem essa aqui, é te ajudar também para balançar a emoção. É te funge como um zeta que te ajudar quita tristeza foi o corpo. Que sempre vai estar bom. A minha maioria bem que usa peppermint, ora me senti me down, pero orégano também está bom. Então, olha, hopi, pizza, sim. Eu vou rabiar, olha, comendo pizza, pizzeria.
Lutato un tiki mi elige, pe ora ma mia, quanta aiutami? Fora pa mi lo dolo i rudia? Mi di naio. Awa, kita rudia ku tu ale pizza me, mi takana kone. Perso mi ke bira bon. Te spera che sa ki aiutavo. Ami te lui set kral, fuori Chicago. Mi cunhas que bimi oi bisa, mi kora bisa ku ta foi Chicago. Ami te lui set kral foi Chicago, yudando po pa bota massa lu, usando zetanang essencial. Anche per ascoltare.